mais um sorvete. Na verdade é igual a um sundae. Mas vejam bem qual vocês se metem. Pois se sujar são vocês quem lamem. Um mais um somando direitinho. Não dá dois, dá um casalzinho. Dois vezes dois não é legal ser quatro. Pois dois é bom, entendo, mas é chato. Oh, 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 oh. Ouçam o mestre malucão. Pois na verdade a matemática é só usar a imaginação. Oh, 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 oh. Números vão até Plutão. Pois a criatividade é o resultado da operação. Por exemplo, eu acho muito louca essa tal de adição. A gente pensa que a gente soma, mas na verdade é diminuição. Se papai afirma que é 100, pode contar, não tem mesada não. Pois hoje em dia até qualquer neném não chora pra mamar, chora pra ter barão. Números voam até Plutão. Pois a criatividade é o resultado da operação. Um sorvete mais um sorvete, na verdade é igual a um sundae. Mas vejam bem qual vocês se metem. Pois isso já são vocês quem lamem. Um mais um somando direitinho. Não dá dois, dá um casalzinho. Dois vezes dois não é legal ser quatro. Pois dois é bom, entendo, mas é chato. Essa tal de adição. A gente pensa que a gente soma, mas na verdade é diminuição. Se papai afirma que é 100, pode contar, não tem mesada não. Pois hoje em dia até qualquer neném não chora pra mamar, chora pra ter barão. Pois hoje em dia até qualquer neném não chora pra mamar, chora pra ter barão. Pois hoje em dia até qualquer neném não chora pra mamar, chora pra ter barão.